Olá pessoal, aqui é o Vitor. Esse vídeo é para você que reclama porque comprou um certificado digital e acha que ele serve só para emitir nota fiscal eletrônica. Não se preocupe, o certificado digital serve para muito mais coisas. Inclusive o governo está se digitalizando e muitas das autenticações que você pode fazer nos sites do governo podem ser feitas via certificado digital. Para quem me acompanha aqui no canal sabe que recentemente eu fui roubado, quebraram o vidro do carro, levaram o um notebook, levaram até os documentos do carro. Eu jurava que eu tinha que ir no Detran, gerar uma segunda via, ter que pagar alguma coisa lá, um boleto, esperar uma vida os documentos chegarem na minha casa, mas nem foi preciso, pessoal. Realmente eu peguei o um certificado digital, entrei no site do Detran, tinha lá um link para a gente gerar o CRLV digital, que é o que eu vou te ensinar o passo a passo aqui nesse vídeo. O CRLV nada mais é do que o documento do carro, aquele documento que o guarda te pede quando ele te para numa blitz. E foi super simples, em menos de alguns minutos, 2, 3 minutos, Provavelmente o tempo desse vídeo aqui foi o tempo que eu consegui baixar os documentos e de fato andar com ele no celular e até imprimir uma cópia para no papel A4, né, com ali o código QR para você mostrar para o guarda quando fosse preciso. E sim, eu já fui parado numa blitz depois disso, o guarda viu o papel e não teve problema nenhum, eu fui liberado porque o documento é um documento oficial e agora ele está digitalizado. Só antes de passar para o computador, eu vou pedir para você se inscrever nesse canal, porque toda semana tem conteúdo novo, inovação, tecnologia, e se você não apertar no sininho, você vai acabar perdendo o vídeo da semana que vem. Sempre tem vídeo terças e quintas, e geralmente eu mando um vídeo extra de vez em quando quando tem uma notícia nova ou algo que você não pode perder. Além disso, eu vou pedir também para você se inscrever lá no Instagram, vou deixar aqui embaixo os endereços, você pode bater um papo mais próximo com a gente por lá, ou até tirar dúvidas das tecnologias que a gente lança por aqui. Pronto pessoal, já estou aqui no computador, eu vou para o cantinho da sua tela agora e você vai ver aqui que eu estou no site do Denatran, que é o site onde você vai fazer o download desses arquivos aí para você poder ter o seu documento digital do carro, no caso o CRLV digital, o SRLV, para você poder mostrar para o guarda quando te pararem numa blitz, beleza? Então pessoal, eu vou deixar esse link na descrição do vídeo para você não ter que abrir, normalmente você vai no Detran do seu estado e ele te encaminha para o site do Denatran. Então para você não ter que perder esse tempo, o link já está na descrição. Link na descrição também para comprar um certificado digital, caso você queira. Eu acho que é muito mais legal para você não perder esse tempo aí e acessar o site do Denatran. Apesar de que eu acho que há outras maneiras de você fazer acesso, eu vou já testar aqui, tá bom? É, olha só, eu já estou aqui no site, vou clicar aqui em veículos para a gente poder retirar esse documento. Aí ele vai me apontar para o site do gov.br. Há maneiras aqui de você acessar o portal, eu como estou como pessoa jurídica, eu acredito que só com com certificado digital acho que não vai dar para fazer é, dessa forma. Eu tenho eu sou como pessoa jurídica porque os carros que eu peguei esse esse esse, esse documento, que eles estão cadastrados no nome da empresa, tá? Foi a empresa que comprou o carro. Se for pessoa física mais tranquilo tem esses formatos aqui para você poder acessar. É, e pessoa jurídica eu acredito que só pelo certificado digital, tá bom? É, eu aconselho você sempre, se você for empresário, empresário a comprar o carro no nome da empresa. Tem que ver ali a questão é contábil, tá? Veja com o contador se vai ter algum problema antes, porque a sua empresa precisa ter um faturamento ou, ou, ou precisa ter um capital social para comprar esse carro para não dar problema, né, de imposto de renda essas coisas. Mas é legal você comprar o carro no nome da empresa que você tem desconto, tem um desconto bem legal às vezes para você comprar o carro na frota da empresa que funciona, tá? Então aqui, ó, eu vou usar o certificado digital, vou clicar aqui. Aqui no meu Chrome aparece uma lista de certificados. Eu vou clicar nesse segundo aqui de baixo, pode estar até embaçado para você aí, se a gente precisar fazer. tá? Então, eu, eu, se você não tem o certificado, como eu falei, você pode comprar no link da descrição. Certificado A1, ele é um arquivo, então eu instalo ele, clico duas vezes para instalar, ele aparece na minha lista de certificados do Google Chrome. Pode fazer com qualquer navegador, tá? se você quiser fazer com Firefox pode também. Mas aqui o Chrome é super fácil, a maioria usa Chrome. Então eu vou clicar aqui, ó. Esse carinha aqui, apertar OK. Aqui é o certificado. Aqui ele já está me perguntando se eu autorizo é, o site usar esses meus dados aqui. É, OK, o governo já deve ter esses dados. Super tranquilo, não se preocupe, você autoriza mesmo. Aí, bem aqui, ó. Login único, permite o cadastro de usuários. Não se preocupe com isso aqui, tá? Você fecha aqui. E você já logou. Com o teu certificado digital. Eu vi que ele nem pediu senha, tá? Deve ser porque quando você cadastra o certificado, você coloca a senha. Aqui embaixo já são os carros que a gente tem, beleza? Tem alguns carros aqui no nome da empresa. Eu vou, por exemplo, pegar esse carro aqui, ó. Vou clicar aqui nesse card. Esse card aqui é um carro, tá bom? É, aqui ele vai dar todos os dados do carro. Então, é, talvez eu borre aí pra você, né, sobre esse carro aqui. Aqui ele pergunta se você é o negócio do robô lá, que é para dizer, só para tipo assim, para um robô não ficar baixando um monte de documento de uma vez. Então é bom que você se autentique e ele colocou aqui uma autenticação de não robô. Aí tá pedindo aqui escadas, eu vou colocar aqui as escadas, né? Vou clicar aqui. Daí ele vou pode pedir para você qualquer coisa para quem nunca fez. E eu vou clicar bem aqui nesse carinha aqui, ó, que é o CRLV digital. Quando eu clicar, você vai perceber que ele vai baixar pra mim um PDF que já é o documento do carro, tá? Quando eu clicar nesse PDF, você vai ver que ele já tem um código QR, que é o código QR que o guarda vai poder ler é, na hora lá de, de avaliar você, na hora que ele para você numa blitz. Esse documento aqui você pode ter ele no teu celular, dá para tu mandar, ele via WhatsApp para você, para ele estar tá sempre ali no teu celular. Dá para você colocar numa nuvem, coloque no Google Drive, por exemplo, dá para você imprimir e deixar no carro, justamente para quando acabar a bateria do celular ou algo do tipo, ele pode andar sempre com você. Esse documento aqui já é o CRLV. Viu que é muito simples, você não bate muita a cabeça para resolver o problema? Então, foi assim que eu me senti muito feliz, na verdade, no dia que roubaram o meu documento e eu não precisei de fato ir ao Detran e tirar a segunda via, esperar o documento chegar em casa. Foi bem satisfatório isso aqui. Para quem está no governo e conseguiu digitalizar esse processo, está de parabéns. Eu fiquei muito feliz que o nosso Brasil está melhorando em termos de tecnologia. Espero que você também recupere seus documentos. Espero que, se você perdeu, coloque aqui. Eu vou indicar aqui em cima um videozinho que eu fiz explicando outras coisas que você pode fazer com certificado digital. Não é somente isso aqui, dá para fazer bastante coisa. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, compartilhar, não se esqueça de se inscrever no canal, porque tem sempre dicas como essa aqui rodando pelo canal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Não se esqueça de apertar no sininho e seguir a gente no Instagram. Vou deixar mais uma vez os endereços aqui embaixo. Um grande abraço e até a próxima!